Too far. Get to glass.
shooting. We'll be right back.
filhos, beleza? Bom, estamos começando mais um vídeo de Trainer Canyon. Galerinha, eu tô aqui para mostrar para vocês, eu queria a ajuda de vocês aí para um desafio que eu quero propor aí com vocês. Vai se chamar Desafio do Redshadow. E esse desafio vai consistir no seguinte, galera. Eu vou precisar que vocês comentem aí no vídeo, 10 possíveis formas. Não, formas não, formações do meu time, beleza? Por exemplo, uma das formações são essa aqui, que é a formação do time completo Fumega, entendeu? Essa aqui é uma formação de time pra liga. Eu vou precisar que vocês, eu tenho aí 10 partidas, então eu queria que vocês colocassem 10 opções de time para eu poder estar utilizando na liga. E aí, conforme eu vou escolher as melhores que vocês colocarem, e aí eu vou batalhar na liga, entendeu? Então, tipo assim, eu tô em quarto no ranking, né? Então eu vou esperar tá bem próximo aí do mês acabar. Então, tipo, não tô muito ligando pra ponto por enquanto, né? Mês que vem a gente corre atrás. Então, vou dar essa zoeira com a gente aí, beleza? Então, por exemplo, essa é uma formação, irmão. Só que você vai com o seu time completo aí, sem câncer, sem nada. Vambora, eu tô com o time aqui, a gente vai. Beleza, não, irmão, eu só quero que você joga aí só com Mewtwo e Câncer. Aí eu vento os Câncer aqui, tá ligado? Ó, tem Shedinja, Fortress. Coloco o Raidon aqui. Que mais? Meteu o louco aqui, galera. Acho que no Câncer não tem muito, não. Por exemplo, o Abofet, vai. Vai que você só vai com Mewtwo e Câncer, beleza. Não, só Mewtwo. Não, só o Kyogre e os Câncer, beleza. Entendeu? Não, quero que você só vai com Mewtwo, Kyogre e Redshadow na liga. Só com os três, beleza. Só vai com os quatro. Ele, por exemplo, e com o Rayquaza, por exemplo. Tchau, vai pra liga. Não, quero que você vá só com Mewtwo na liga, velho. Você vai enfrentar todo mundo só com Mewtwo. Só com Mewtwo. Não, vai com só com Kyogre. Só com Kyogre. Não, que você vai fazer seu time só que sem o Mewtwo e o Kyogre. Tá, então eu vou com Redshadow, Ground, Rayquaza, Gengar e vai. Beleza, vai com seu time assim. Não, quer que você use aí só o Gengar Revile e o Groundon. Beleza, que eu não uso muito na liga. Vai eles três, vai eles três. Vai eles três mais os Câncer. Beleza. Entendeu? Fortress e Shedinja, por exemplo. E vai embora, entendeu? Então assim, galera, eu queria ver com vocês. Vocês vão escolher aí, vão ver aí certinho. Os pokémons, aí eu vou estar mostrando bem devagar, então vocês vão vendo aí o time, os pokémons que eu tenho aqui, né? Claro que só vale esses dois que são mega, né? O restante não dá pra zoar muito. Ah, tipo assim, o Blaziken tá fraco, tem que upar aqui o Tiranitar ainda. Tá fraco ainda o Swampert, tá ligado? Aí não dá pra brincar, mas dá pra ir pros câncer, qualquer coisa eu invento uns câncer aqui, ó. Até fazer um câncer aqui com... Olha lá, já tá no esquema, já tem Toxic, pô. Olha lá, tem Story, caramba, nem sabia que tinha feito o câncer dele, mano. Sei lá, ó. Galerinha, já tá no esquema já, ó, câncerzinho. Dá pra brincar, galera. Então, assim, vão vendo aí certinho. Tô passando aí pra vocês verem mais ou menos os Pokémon que eu tenho. E aí vocês vão lá e faz uns câncer aí. E aí eu me manda aí como que eu vou pôr aí o time, entendeu? Por exemplo, eu tenho um outro Fortress, eu vou fazer um outro Fortress aqui, entendeu? Então, acho que é só isso aqui, galera. Acho que não tem outros que não dá pra brincar, não. Beleza. Não, é só esses mesmo. Beleza. Então, galera, comente aí. Faça aí só de boa. Eu vou estar fazendo esse vídeo, galera, provavelmente no sábado, ou sábado ou domingo, um dia que eu tiver bem de boa. E aí eu vou pegar na liga e vou batalhar na liga, beleza, galera? Então, comenta aí e aí espalha pra todo mundo aí pra gente poder fazer esse desafio, beleza? Então, valeu, falou e não esqueça de curtir, não esqueça de compartilhar. Valeu, obrigado por assistir, galera. Falou!